Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é Gudu. E hoje vamos fazer aqui mais um vídeo de Pokémon Go. Os problemas que a atualização 0.37 trouxeram aí, né? E também vou falar aí e comentar sobre a pequena atualização aí nova que fizeram, que é a 37.1. Mas eu não consegui baixar no meu Nox e a atualização 0.37 ainda não baixou no meu celular, tá? Porque a 0.37.1 ela foi simplesmente colocada aqui hoje, certo? Foi atualizada aqui, ó, vocês podem ver aqui, tá? Então assim, infelizmente, se você tá com problema, desinstale o Pokémon Go e tente instalar de novo pela Google Play, tá? Porque já está disponível uma nova versão. Então essa é a notícia de hoje, ok? Então é isso, obrigado. Curtam e compartilhem o vídeo aí nas suas mídias sociais para as pessoas ficarem sabendo que atualizou, né, para 37.1, certo? O que que foi feito? Foi deixado mais estável, né, com o Pokémon Go Plus, tá? Foi adicionado um menu de ajuda de como você vai fazer a primeira conexão com o Pokémon Go Plus e foi aí arrumado alguns textos, tá? Foi isso que foi feito na 37.1. Porém, muitas pessoas estão relatando aqui, e de ontem para hoje, cara, já subiu 200 mil estrelinhas aqui negativas, cara. Sério. Digamos assim, de 6 milhões de pessoas que baixaram Pokémon Go, tá? 6 milhões e 100 mil, 105 mil. O que que acontece? Tem 3 milhões e 816 mil, ou 17 mil, né? Que aqui já vai fechar aqui, ó. Estrelas, né? 5 estrelas. Só que esse número aqui ontem, cara, tava bem menor, tá? Tava com umas 500 mil ou 720 mil com uma estrela. Então, cara, já ultrapassou 4 estrelas o pessoal aqui negativando. A maioria, claro, dos comentários que eu vou estar visualizando aqui são comentários de pessoas, né? Pessoas do Brasil, tá? O que que acontece? O pessoal tá falando e reclamando que depois que eles atualizaram a versão aqui, ó, dia 16, a pessoa postou aqui, ó, dia 16 de setembro. Então você pode ver aqui que são postagens recentes. Hoje é dia 16 do 9, tá? Então o que que acontece? Cara, tá todo mundo aqui reclamando e a reclamação principal é das pessoas que têm root no telefone e o Pokémon Go, ele agora valida antes de abrir o jogo se tá root e se o seu sistema é compatível. Como vocês podem ver aqui, ó, que eu tô tentando rodar pelo Nox e não tá mais abrindo por aqui, tá? Então assim, eu vou ter que tentar baixar de novo essa APK aqui, ó, que é 37.1, para ver se eu consigo instalar lá. Se eu baixo pelo Nox uma outra APK, uma versão anterior, assim que eu logo na minha conta, ele já dá um erro, acusando que eu preciso atualizar o meu Pokémon Go, tá? Então eu vou desinstalar do Nox aqui. E vou simplesmente clicar aqui, como vocês estão vendo agora, vou desinstalar, porque eu não consigo nem atualizar nem nada. E vou tentar instalar pela APK, pelo site aqui, tá, do APK Mirror, ok? Os links vocês sabem, né? APKmirror.com, e vocês pesquisem lá por Niantic, no caso, né? Tá, vocês vão colocar aqui Niantic no search aqui, né? Niantic. Acho que é assim que escreve. Aí vocês já vão cair aqui, vocês baixam a APK aí e jogam, né? Porque essa atualização do dia 10 de setembro, cara, tá muito foda. Então, tem muitos aparelhos que estão parando de funcionar Pokémon Go. Sério, muitos. Que antes funcionavam e agora não funcionam. Ou seja, por questão de root, seja por questão de conexão, seja por questão dos próprios desenvolvedores. Então, assim, em partes eles realmente ferraram com o jogo. Mas tinha muita gente que já tinha desanimado. E uma notícia, sim, é que pelo boot tá funcionando. Então, não sou só eu que uso conta fake no boot. São muitas pessoas que estão usando aí no mundo inteiro. E eles não tem como evitar, porque o boot é código direto. Certo? Agora estou tentando logar aqui pela minha conta no celular, minha conta que não tem boot, não tem root no meu celular nem nada. Vocês podem perceber que ela loga normal, tá? Deixa eu aumentar aqui para vocês aqui. Ó, ela entra e carrega normal, ela não pede, tá, pra tá atualizando. Ou seja, eu consigo jogar aqui, só que ainda não pediu pra atualizar. E eu não tenho a menor, tá aqui ó, na versão 0.35, tá?
E não instalei pela APK, instalei pelo próprio Google Play. É, quando eu entro aqui pela Google Play, ele não pede para mim atualizar o Pokémon Go. Então, assim, se todo mundo atualizou e eu fiz aquele vídeo lá antes, né? E a galera atualizou porque pediu para atualizar, eu não posso fazer nada. Eu não sou responsável por desenvolver ou programar. Tá? Agora que tá pedindo para atualizar, ó. Então, será que eu atualizo? Cara, se tá rodando bem, pra que que eu vou mexer numa coisa que tá ganhando? Eu não quero o Budi Poker, porque eu nem tô mais jogando Pokémon Go, tá? É, eu tô meio que aposentado, eu tô só nos bots ali. Então, tipo, meio que foda-se. Literalmente. Então, assim, eu não tenho mais o que ficar me estressando com isso. É, mas fiz aí o vídeo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E, infelizmente, vocês vão ter que esperar ou atualizar uma nova versão 1.2 aí. Se não tiver funcionando para vocês os aplicativos, porque da minha parte, assim, galera, infelizmente eu não tenho mais como prestar suporte, porque para mim funciona. Então, assim, algo do você vai deixar na mão, não sei o quê. Bom, infelizmente, né, tá todo mundo aí passando pelo mesmo problema. Tá lagando, o boot não funciona, o root não funciona. A rede tá dando problema, não funciona no Wi-Fi, não funciona no 4G. Então, assim, antes de atualizar, é bom vocês estarem olhando sempre os comentários aqui. Agora, se você quiser tentar instalar a APK 035, que é uma APK estável, bom, daí é por sua conta e risco e vocês entram lá no APK Mirror, beleza? Então, se você gostou do vídeo, cara, dá aquele like aí, não seja hater de dar um dislike. Eu vou agora tentar instalar aqui, como para finalizar o vídeo, né? Pelo Nox, a APK 31. A 35 eu tentei e eu já tinha instalado no Nox aqui, não, meio que não deu certo. Então eu vou instalar 37.1. Deu algum erro louco aqui. E, né, vamos ver aí se ela vai abrir, tá? Deixa eu ir acompanhando com vocês aí. É, deixa eu ver se eu acho ela aqui no meu computadorzinho. Porque nem eu lembro mais onde é que tá essa. Ó, tá abrindo lá, ele vai pedir senha e tal. Vamos testar aí, né, pessoal? Acho que tá aqui em jogos. Deve estar em programas. Vamos ver. Aqui Zenfone Root. Ó, eu não tenho a versão 35. Até um sinal para mim baixar a versão 35. Caso não funcione, né? Eu já vou aproveitar que vou baixar a APK aqui 35. Vou testar no Nox. Né? Aí já deixa isso para vocês também, certo? Enquanto faz o download, eu vou tentar entrar aqui com a versão. Só vou logar aqui, galera. Vou colocar um negócio aqui na frente. Só para vocês não ficarem vendo, tá? Melhor, vou colocar minha cara aqui enquanto eu logo. Pra vocês não verem minha senha, é óbvio, né? Fica mais honesto assim, tá? Enquanto isso tá baixando ali a versão. É, não fiquem brabos, mas assim, eu acho que também já deu o que tinha que dar o Pokémon Go, galera. Então, paciência, literalmente, tá? É, ele também dá um erro de entrada aqui, acusando que não é possível carregar o jogo, primeiro pelo defeito de rede e segundo porque ele não encontra aonde validar. Infelizmente ele não encontra onde validar. É, ele dá um erro de servidor. Ó, realmente tá dando o mesmo erro ainda. No Nox, tá? Tá dando o mesmo erro aqui ainda. Então, tô baixando aqui a versão 35. Vou desinstalar a versão aqui 37 porque no Nox não funciona. Então, se você tem tablet e não funciona, bom, galera, infelizmente paciência, né? Não tenho muito o que fazer. Se você tá vendo esse vídeo aqui jogando pelo Nox e você usa o Memo e tá dando problema lá, cara, desinstale, teu computador ele não é para rodar mesmo. Um emulador, porque o emulador é muito pesado. Vamos ver se vai agora a versão aí, né, 35, que é uma versão que no meu celular não pediu para atualizar. Então, né, tá muito instável. E paciência, vamos ver o que que dá. Que é esse negócio aqui, mano? É que eu tava vendo uns computadores. Se vocês quiserem me dar uma placa de vídeo aí de presente, galera, eu tô aceitando, hein. Sua filha. Ah, é uma RX aqui. Não manjo de placa de vídeo da rádio, cara. Não gosto também de placa de vídeo da rádio. Mas depois eu vou fazer um vídeo. Então, whatever. Bom, só pra vocês não verem minha senha aqui. Voltou pra minha cara aqui.
Vamos ver aí se dá boa. Eu não sei por que tem que ficar preenchendo esse negócio da idade, cara. Eu acho uma besteira enorme isso daqui. Né? O ano, eu coloco um ano qualquer. Vamos ver se agora vai dar boa. Ah, se você for usar bot também, pessoal, você tem que lembrar que você tem que iniciar o bot sempre na cidade onde vocês estão, né? Senão, já viu. Bom, tá carregando aqui. Vamos aguardar. Olha, primeiro ele deu falha de autenticação no servidor, tá? Dá um enable, dá essa falha aqui, mas isso não significa que eu tô banido, tá? Eu quero que isso fique bem claro pra vocês, ok? Não significa, ah, o Godot foi banido, não sei o que, bem feito, hahaha. Não, não. Não é isso, tá? Então deixa eu voltar aqui pra minha cara. Daí eu tento conectar de novo. Vamos ver se agora ele vai dar certo. Ou se ele vai dar o erro dizendo que, ah, precisa atualizar. Clique aqui para atualizar, daí ele vai lá e entra na página direto da Google Play. Até por essa questão de atualizar e dele tá deixando eu usar ainda meu aplicativo, né, no, na versão 35, eu só achei estranho ele pedir no Nox, tá? Essa nova versão do Pokémon Go ali, mas ele realmente tá com problema para carregar, galera. Então, assim, para não deixar o vídeo muito grande, é isso que eu queria falar para vocês. Vou tentar conectar aqui no Nox. Se não der para conectar no celular de vocês, pedir para atualizar. Aí realmente vocês vão ter que esperar outra atualização, porque realmente é um problema do Pokémon Go, né? E não um problema do teu celular, tá? Ah, mas eu tava level 30, cara. Sei lá, vê um vídeo meu aí que tem no canal do bot, tá? Tem, claro, alguns problemas no boot, mas no momento é isso que eu posso falar para vocês, pessoal. Eu não tenho muito o que ficar enrolando aqui, tá? Gostou do vídeo? Curte, se inscreve no meu canal, compartilhe. E é isso, beleza? Até o próximo vídeo e fui!